Fala galera, beleza? Eu sou o Kaká Barros e hoje eu tô aqui no canal da Pig Tars para mostrar para vocês esse set de captadores aqui da Dimars, né? O Vintage Mini Bucker, tanto na ponte quanto no braço aí, né? São captadores aí muito bons, muito versáteis, né? Para quem não conhece esse modelo aqui, o Mini Bucker, né? Ele é um intermediário, né, entre ali o single e o humbucker, até no tamanho, dá para você perceber, né, que na, em termos de largura, ele é maior do que o single e menor do que o humbucker, né? Então, você tem aí características bem específicas para esse tipo de captador, né? São captadores que você consegue utilizar em qualquer modelo de guitarra, tá? Tanto de corpo sólido quanto guitarras semiacústicas também, né? Os modelos aqui da ponte e braço. E o legal é que você pode até inverter as posições aí nas guitarras, né, de corpo sólido, fazer combinações aí que também vai soar bem, tá? Apesar deles terem aqui, né, as suas funções primárias de tanto no braço quanto na ponte, né, você consegue inverter para ter outros sons aí, dependendo do que você tá buscando, porque são caps muito versáteis, tá? E o legal desses daqui da Dimarzio é que eles são um pouco diferentes dos mini bunkers convencionais. Por quê? Tradicionalmente, os mini bunkers, eles são captadores assim mais silenciosos e limpos, né? Só que eles não têm aquela definição, aquele brilho, né, na hora do punch, do ataque. Já esse modelo aqui da Dimarzio, ele foi projetado justamente para você ter, né, essa dinâmica no punch, no ataque da palhetada. Então você consegue controlar muito bem esses captadores, né, de acordo com o ataque da sua palheta e também com um botão de volume, né? Isso deixa o captador ainda mais versátil. E o legal é que você tem aí sons que não vão embolar, né? Você vai ter sons muito bem definidos, tanto aqui na ponte quanto no braço, beleza? E uma coisa também que vale ressaltar é que esses captadores aqui, eles são banhados com uma cera especial depois que a capinha é instalada, né, para não gerar nenhum tipo de microfonia, tá? Então, esses são os mini bunkers aqui, a gente tá na cor dourada, né, mas eles também estão disponíveis aí na cor de níquel, né, aquele cromado bem bonitinho assim, e o dourado ele chama bastante atenção, né? É bem legal. Então, antes da gente conferir aqui, né, um som deles, tanto sozinhos quanto combinados, né, eu vou falar sobre as especificações técnicas de cada um. Começando aqui pelo mini bunker da ponte, né, ele é um captador que, como eu disse, apesar de ter a função primária na ponte, o fabricante indica a utilização dele em todas as posições, nas guitarras de corpo sólido, tá, ok? Ele tem na fiação 4 condutores, tá? O imã dele é cerâmico, a saída dele em milivolts é de 180, a resistência dele em kiloohms é de 8.25 e ele começou a ser fabricado em 2010, tá? Esse captador, ele é um captador de frequências bem equilibradas, né? Você pode conferir aí no tone guide dele que tá aparecendo aí na tela, né, dos graves, médios e agudos. Então ele é bem equilibrado, certo? E agora falando aqui das especificações técnicas do captador do braço, né, ele também é um captador que pode ser usado em todas as posições, né, recomendadas aí pelo fabricante, em guitarras de corpo sólido. Também possui uma fiação de 4 condutores e o imã em cerâmico. A saída dele em milivolts é de 155, a resistência dele em kiloohms é de 6.11 e ele começou a ser fabricado em 2011. Então, são captadores aí que já estão no mercado há um tempinho, beleza? E agora a gente vai conferir então aqui o som desses captadores, né? Eu vou mostrar aqui no som clean, overdrive e também distortion, né? Então, nas posições da ponte, do meio, que são os dois juntos, e do braço, tá? Não tô usando nenhum compressor aqui nos timbres, tá? Nem clean, nem overdrive, nem distortion. No máximo ali é amplificador, gabinete, delay, reverb. E os efeitos eles estão vindo da pedaleira Fractal FM3, beleza? Então vamos conferir aí.
Esse foi o set da Dimarzio Mini Bunker Vintage, né? Espero que vocês tenham curtido. São excelentes captadores aí, uma excelente pedida para você que quer fazer um upgrade na sua guitarra ou tá montando uma guitarra nova e quer colocar os Mini Bunkers ou quer, né, trocar o da sua. Enfim, você pode escolher aí a melhor maneira de utilização e eu recomendo que você vá lá no site da Pig Guitars para conferir todos os outros produtos, né, de outras marcas que a Pig traz aí, muita coisa boa, além da Dimarzio, tá bom? Então vai lá, faz a festa no seu carrinho de compras, tamo junto sempre e a gente se vê aqui nos próximos vídeos. Valeu, abraço, é nóis!